Muitas vezes as pacientes nos questionam, doutora, você faz parto humanizado? E eu sempre gosto de devolver essa pergunta com uma outra pergunta, o que você entende por parto humanizado? O conceito humanização ele vem da promoção do vínculo familiar. Quanto mais próximo eu estiver deixando essa família o mais rapidamente possível, mas eu estou humanizando o vínculo papai, mamãe bebê, parceiro, mamãe bebê. Isso é muito importante porque isso gera segurança, bom desenvolvimento desse bebê. Várias atitudes que são feitas na sala de parto, como: o parto à meia luz para dar conchego na chegada desse bebê, como o contato pele a pele, quanto mais rápido esse bebê, assim que for possível, for para o colinho dessa mãe, é mais adequado. Atitudes como o parto à meia luz para deixar esse bebê o mais confortável possível. Música durante o parto, geralmente a gente pede para os pacientes, fazerem uma playlist com as músicas que são mais significativas para ela, para a chegada desse bebê, músicas que foram cantadas durante a gestação desse bebê ajudam esse bebê a chegar de uma forma mais segura, mais tranquila. O contato pele a pele, o quanto antes esse bebê for para o colinho da mamãe, mais aconchegado e mais seguro ele vai se sentir. E a tão famosa golden hour. O que é a golden hour? A Golden Hour consiste em a gente estimular a amamentação sempre que possível desse bebê em até uma hora do seu nascimento. Quanto mais rápido esse bebê tem o contato com a mama da mãe, isso vai fazer com que ele tenha o desenvolvimento de uma amamentação futura, provavelmente mais bem sucedida. Isso a favorece com que ele tenha um ajuste de pega da sua boquinha no mamilo materno mais favorável e com menos riscos de fissuras, machucados e dificuldades de alimentação futura. No parto humanizado é importante a presença do acompanhante para essa gestante, dando apoio, incentivo, força para que ela não desista, para que ela tenha aquele momento como o um momento mais especial da sua vida. A equipe multidisciplinar que está ao seu redor também é fundamental no desempenho desse trabalho, incentivando, encorajando essa mamãe para que ela tenha um parto seguro e saudável. Importante não confundir humanização com falta de segurança. Humanizar um parto pode ser feito de maneira excepcional dentro de uma estrutura hospitalar segura, com uma excelente equipe multidisciplinar acompanhando essa paciente e cuidando para que ela não abra mão da sua saúde.